Skin da Pose. Da Plus, qual a mais recente, aquele A gajo mais recente. que eu costumo usar? Yeah. Não Não curto. ficou skin da Plus. Nem eu, mas. Mas olha. Pois é, quando é que sai o novo pack da Plus, putz? Não sei. Não deve Mas já ser. deve estar perto. Não sei. Foi para aí na quarentena. Abril. Yeah. Yeah, não se passou tanto tempo assim. Olha que até se passou. Daqui uns dias está a fazer 3 meses. Pois é. Eles devem lançar daqui. Ou será que eles agora só vão lançar packs para tipo exclusivo PS5 e assim? Pois é, será que os packs da Plus da PS5 também vão dar para aqui? Deve dar. Também acredito que sim. Se eles Também não é. lançarem mesmo exclusivo. Sendo para sincero, não é como se os packs da Plus fossem, né? Uou! Deve ser mesmo Yeah, assim. não é como se fosse grande coisa, mas. Aliás, Mas jogo pronto, forte para pá. ter os packs da Plus. Aí há dois free É? wins. Calhou dois free wins na arca. Ganda props. Olha, pelo menos são melhores que os do Apex, mano. Os packs da Plus Apex são. É uma skinzinha que troca a cor, puto. E é isso, mano. Para uma legend, quando custa tipo 2 tostões, não Apex uma skin dessas. E o Apex? O Apex é quando o Berna voltou, mano. Eu já disse, ajuda a jogar Apex com o Berna. Vocês é cá, frito no Apex? Não, eu só jogo com o Berna. O resto é história. Então, Diogo, está tudo. Diz a ele que eu estou a jogar com a skin da Plus que ele costuma jogar. Ah, Não pois não, é. está Não, bom, não vê. é esse, Diogo. Já sei o da live. Veio só dizer oi. Yeah. É como a buscar. Só ver como é que é e depois faz embora. Curtir até uma tática. Ele está aqui com a estroncadeira. Aí é o tubarão. Olha, eu gostei bué da cena das shotguns. Cena da Das shotgun. shotguns, what the fuck? Das picaretas! Das fases! Ah, De que a maioria te consegues tá pôr dual wield e. Isso é fixe! bem. Olha, o buscar está aí afinal. Olha, às duas acho que lançam os desafios, puto. Da segunda Ai. semana. Eu vou rushar fazer. Porque esse Ai, era o não. melhor, puto. Ai, olha o tubarão a destruir. Ó, buscar, tu viste isto? Estás aí. O buscar afinal não se foi embora, anda próprio. Mas só está uma pessoa a assistir. E como eu estou a ver no tele, é para ler os comentários, eu entendo que sou eu essa pessoa. Não sei, porque estás a ver com a tua própria conta. Mas antes também aparecia um quando não estava ninguém a ver. A não ser que tivesse alguém a ver e fez-se camado. Não estás a ver? Eu estava lá a lutear na boa, passa um tubarão e rapa-me meio barco. Que é isto aonde? Naquele barco era grande. Ai, mas. Ah! À beira de Costuma cair Fortilha. gente aí. Nem por isso. Aqui em Fortes também é bem raro. É isso mesmo. O que é que eles estão para aí a dizer? Eu dei que um bocado liguei na live só para ver os comments. Tubarão é CD. Ah, sim. Sim! Como é que eu achei mal desta picareta do gajo Tier 1 desta que é tipo. Que é tipo como se fosse uma foice toda cagada? É muito grande, mano. Não É muito ainda grande. não sei. Acho que também nem sequer tem. E depois já à É beira muito. do barco, tens outro barco mais pequenino. Quer dizer, mais pequenino em termos de loot deve ter o mesmo. Mas dá-te. Às vezes costuma cair lá gás, mas nem sempre cai. Visto, olha, aqui uma Scar, mesmo à bacana. Ainda tem aqui o redemoinho. Não, este spot vai ser o spot. Redemoinho do Abrunho. Abre. Curtir é até mais tática. Mas aí tem caixas de munição aqui em Fortes. Fortes tem caixas de munição até lá com pau, putz. Olha, munição não é problema. Estou com a 160 AR-27 shotgun e 310 SMG. Aí então é porque vem caixas de munição.
E metes, e metes. Full madeira. Mas é aqui só full madeira. Ficar, aqui dá para ficar full madeira, full tijolo e para aí dentro de metal. Mas aí deve ir menos gente, sei lá. E aí é mais perto da safe, assim, normalmente, obviamente. Na cena era Camp Cover. Yeah. Infelizmente, com estas coisas. Com estes coronas e o caralho. A única coisa amada aqui é que não tem máquina de upgrade. Porque assim eu até fazia upgrade às minhas arminhas brancas para ver. Por acaso acho que no barco tem uma máquina de upgrade. Já upgrade na arena, sem ser aquela 10 metros. Pois, eu quero só para isso. Sinceramente, okay. Eu quero só para full isso. Madeira, 150 de pedra, 269 de metal. Não está mal, mas também não está propriamente bom. Ai que tubarão, acho que vai me atacar. Tem que andar, tem que andar ao tubarão. Usei o removi. O bom deste sítio é que isto tem loot para dois gajos para aí. Mas tem tijolo para um squad, mano. O problema é os trios. Esses spots são os dois bons spots, mas é para solo. Yeah, para solo porque é assim, senão não há loot. Né? Mas há boas spots são bons para solo. Ah, solo há, porque o pessoal não cai agora trios. Solo é ganda comum, boas spots serem bons, tipo, daqueles mais desconhecidos. Não, na verdade, este spot aqui, os dois barcos, deve ter loot para um trio. Agora. Mas depende. É aquilo, é muito risco, por exemplo, não, pelo menos um ou dois saírem com as troncadeiras. Aqui, olha, já veio 3 M4 azuis. Ah, para, sério, para ser sincero, yeah, acho que isto tem luto para um trio, mas é muito arriscado. É tipo a hidráulica para duas. Tanca, mas pode não tancar. É, tanca mais ou menos. Não, para duas tanca, para trios não, não tanca. A Darwin tanca por causa da rocket e da lama e tudo. Mas aí, caralho, eu posso cair em qualquer sítio, se sai uma lama e o baú sai rocket, mano. Hello. Aí é uma borra. Tenho uma scar. Eu não jogo nada. Fiquei um de vida com este gajo. Não prestei atenção à safe. E agora? Sou tão burro. Não. Como é agora que eu fiquei a um de vida com aquele gajo? Olha, mas estás de volta, não estás? Porra, mano. O jovem suicidas após ficar um de vida para novo. Que laser que dei aqui a um gajo. Que laser, nem eu senti. Estava na dúvida assim a 2000. Ih, está aqui um gajo. Puto, nesta safe ainda sou 28. E se isto fechar com 28, vai ser grande a scream. Scream a solo. Por acaso, outro dia tu estavas até a ver na cerca, teve grande a scream na minha.
Eu ainda não joguei a Pois. plataforma que escapa aqui da PS. Só joguei a do tablet. Estão dois gajos a fightar ali. Será que vou lá dar um focozinho? Se calhar. Então, tens nada a perder. Tenho. Um deles me laserar o que morreu. Calma. Caraca, falta dois gajos. Ei, a casar. Estás a ver aquela cena de bobinas? Acho que era bobinas que se Calma, calma, chama. só falta um. Top 25, siga. Calma. Ai. Ok, top 15, vamos. Isto é 4 mil pontos, não é para 7. Não, acho que Vai sim. ser Estou a duro. 41 pontos de subir. Olha, estava a dizer. O que é que eu estava a dizer já agora? Isso é o que sei. Não sei. Olha, médico. Ah, estás a ver bobinas? Salto, tipo, eu subi aquela tela para saltar para a água. Caramba, Rodrigo, eu usei o médico no limite de tempo. Eu disse assim, vou usar em 22 em vez de usar em 11, por causa que a safe pode passar a dar 2 e que o push ficou a 22 e a safe começou a dar 2. Ah. Tá, gajo aqui. Ok, 13 vivos. Que sorte, este gajo tinha a Dramgun. Ah, tipo, se vê bobinas, aquele placar para saltar de lá de cima. Depois salto de cima do placar e bato num poste que fica um bocadinho de baixo por cima da água e por isso levei Fall Damage. 15. O que é que aquele gajo está a ir à Storm? Dute. Não está a ir à Storm, mas está aqui. Epá. E eu não queria feitar com ele assim de costas para o mundo. Senão, foi uma snipada do mundo. Ah, é. Não dá lá, mete o Iggy, dá agora. É melhor, olha. Estás a ver aquele pé? Vou usar. Não sei quanto a ti, mas eu vou usar. Galhote. Calma contigo. Vou usar o Shen. Onde é que ela está? Está aqui, não sei se vou dela mesmo. Que 10 gajos. Matic e Deadpool nesta season. Scuba Jonessi. Árvore de Natal. Não, vou com o Starter Pack da Season 10. Qual é o da Season 10? É aquele que é a grande mistura, putz. Que é aquela espécie que não é ninja. É ninja que não é ninja. É um vermelho. Que tem tipo uma máscara e um cabelo bem estranho. Ai, que ele manda uma snipada. Máscara e cabelo é estranho. Se calhar, não sei se tenho ou não, tenho de ver. Vermelho? Não, acho que não tens, nunca te vi com ele. Que o Cris Carvalho usava bué. Oh, já estou a ver. Estás a ver, né? Já, isso aí mesmo. Está aqui um drop por cima de mim. Eu tenho medo que os gajos me venham rushar que nem doidos por causa do drop. Pouco provável. Mas tem que É que está aproveitar o aqui drop. um à beira. Tipo, está aqui um gajo à beira de mim. E acho que ele está a subir. Não, não está a Tá, subir. peraí que eu já venho. Olha, outra Scar e o drop. O drop não, o pé. Ai.
Voltei. Ai. Ok, me faltam 7 gás. Tá mal ter dito. Bolacha belga, mano. Ganda bom. Ganda bom. Bolacha belga no meio das arenas. Aí, essa estava de longe. Agora vai ser usado a pé. Estou a fazer barulho. Nem por isso. Só tipo o plástico arrebentar-se tudo. Mas assim, por exemplo. Não, não. Não é grande assim não, pois não. Não, nada a ver. Estávamos lá para o pé. Ok. A operação lá antes pede a decorrer com sucesso. Está aqui dois jogos fortes fortes. Vamos. Vou experimentar cair em outro lugar. Tipo ali. Top 5. Não dá para ficar aqui. Okay. Matei aqui um gajo, nem dá para a safe. Como que vem a shotgun? SMG, ok. Aí ele tem a drama gun. Ah, esses gajos do endgame devem estar todos assim. A gente já pôs outro pé. Estou sem loot. Eu estou sem loot em zona hostil. Devia ter competido por campo contra todos os reais. Campo contra. Fortes, fortes. Não devia ter-me aventurado em outro lugar. Calma, tenho loot, tenho loot. Agora é só metes. Mete e tô pronto. Ganhar a arena, let's go! Let's go! A sério? Let's go, 5 kills! 2690! Primeiro win da Sol e a arena! Não é assim.